Eu e Buru, cara. Eu e Buru. Me deram escudo. Ai, meu papaizinho. Ai, meu tirulipa. Ai, meu sassassá. Bait, né? Que bait, cara? Então, por que eu seria bait? Então, porque você é bait. Eu vi você matando a Vi agora. Cara, na boa, eu dá uma vontade de fechar a live. Sério mesmo. Não, não é nem por isso. Tava tudo cinza. A única chance de alguém me ver matar era se fosse bait. Tem 12 jogadores, mano. Só um pode ser bait. Tipo, o jogo é muito bandido comigo, cara. Não é possível. Eu não tenho tanto azar, velho. Não,